Esse lugar foi a minha escola, o meu primeiro ano onde eu estudei, na verdade. Que fica onde hoje é o Terminal do Campo Limpo. Ali no fundo do Terminal do Campo Limpo era uma escola de madeira e tudo, que as crianças que faziam o primeiro ano, todo mundo fazia lá, né, que morava aqui na região, fazia nessa escola. E eu lembro das árvores que tinha, porque ali tinha a Metafil ali, onde a Anhanguera hoje, tinha muito eucalipto. E ali era uma descida boa, assim, a gente ia para a escola, não tinha um asfalto que cruzava ali ainda. E a gente descia para lá e tinha os pinheiros, e a gente brincava com aqueles pinheiros, com aquele cheiro maravilhoso que solta aquela... Eu não sei como chama aquela parte do pinheiro. A gente brincava até de peãozinho, mas é um cheiro gostoso dos eucaliptos, né? E esse caminhar dali, que eu morava ali onde é a delegacia, a delegacia veio muito tempo depois, né? E parece que quando a delegacia veio, aí começou a vir as coisas ruins, que a gente nem ouvia falar. É interessante isso também. Não tinha violência, não via falar. Eu lembro que morreu uma pessoa. Morreu uma pessoa matada. E aquilo foi para a gente foi muito assim, estrondoroso, né? Foi uma coisa que, nossa, morreu uma pessoa, né, naquela época. E hoje, infelizmente, é uma coisa comum, né, da gente se ver. Então essa descida ali para essa escola, onde é o Terminal Campo Limpo ali, aquela rua do lado, não era asfalto nem nada, é uma memória minha, assim, de criança. É uma memória dessa coisa do caminhar em si. Todas as crianças indo para a escola caminhando, né? Que hoje quase você não vê, né? Soca dentro de uma perua, dentro de um carro, e você não vê nem... Então essa coisa para mim é... E ali, naquela rua, aquele trecho ali, não existe mais, né? Não vai ter nem como filmar isso, mas... É uma memória que ficou, tá na minha... É como se fosse hoje, né? Ah, eu lembro que a gente cruzou o rio, que tinha um rio. Tem um rio, mas hoje é um rio que não... Naquela época ainda podia se passar por ele, né? Assim, não tinha esgoto, assim, tanto... Não tinha uma coisa... E a gente cruzou essa aventura foi essa, de ter cruzado esse rio e ter ido atrás, num espaço que tinha uma lagoa lá para trás. E a gente foi nadar, né? Então, e a gente ficou assim meio perdido até. Era um campo, era muito enorme, assim, era muito, né? Então a gente se perdeu um pouco. E eu lembro dessa coisa, dessa aventura de como criança, de como os espaços são muito grandes. E hoje você olha assim, daqui ali. E pra gente era uma dimensão enorme e a gente se perdia naquilo, né? Coisa que não tinha do outro lado do rio. Não tinha casa, não tinha nada. Não tinha nada. E tinha essa lagoa lá pra cima que a gente foi nadar lá e tudo. Escondido. Então por isso que eu lembro, né, dessa coisa. Desse dia aí, dessas aventuras. E também nessa região, no mesmo lugar, um dia eu cabulei aula e fui. Imagina, o moleque me ensinou, a gente tava com estilingue pra matar passarinho. E aquilo... Não matei passarinho nenhum, mas eu fiquei com estilingue. E meu pai ficou sabendo daquilo, né? E aí o meu pai brigou comigo, quebrou o estilingue, né? E foi ali, por ali naquela região, onde era a escola e tal. E isso também marcou, assim, porque... Desse fato, né? De ter quebrado e meu pai mostrado isso, né? De não fazer isso com os animais e tal, porque era coisa de moleque e tal, e meu pai veio ali e me deu uma lição ali daquilo, né, de muito interessante pra você, pra uma criança aquilo, né. Eu fiquei chocado, né, meu pai ter feito aquilo, mas depois a ficha caiu, assim.